Fala galera, eu sou Gabriel Lorenzi do Grupo Dicas, a maior rede de blogs de viagem do Brasil, e hoje nós vamos falar sobre o que fazer em Bariloche no verão. Sim, o verão em Bariloche, gente, é incrível, a cidade fica linda, tem várias coisas legais para fazer, muita gente tem essa dúvida, é muito mais barato e vazio do que no inverno, então a gente fez um vídeo focado aí nos passeios que são bacanas de fazer no verão em Bariloche. Então já dá aquela curtida aqui no vídeo, se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo, e bora lá! Bom, Bariloche sim, é o destino mais procurado aí da América do Sul no inverno para esquiar, quem quer ver neve, quem quer ver nevar, essa pegada aí do inverno, mas é um lugar muito bonito e muito turístico também no verão. Os argentinos exploram muito Bariloche no verão, mas os turistas internacionais acabam não focando tanto, o que é uma pena, gente, porque é lindo, tá? E tem uma coisa, no verão Bariloche fica bem mais barato, porque tá mais vazio, tudo é mais barato, o hotel, o ingresso para subir nos cerros, que são aqueles mirantes, as pistas de esqui, em todos os lugares é mais barato, comida é mais barato, tudo fica mais barato, então é uma época bem legal de se viajar para lá. O primeiro passeio e o que fazer em Bariloche no verão, que a gente acha que é essencial, é o passeio pelo Centro Cívico. O Centro Cívico é o centrinho de Bariloche, é onde provavelmente você vai ficar hospedado, tá? Ainda mais no verão. É onde tem as principais ruas. A Rua Mitre é a mais conhecida de todas. Tem vários restaurantes, lojas de chocolate para você comprar alfajor, todos esses doces, doce de leite, tudo que é bem característico da Argentina. Tem casa de câmbio, tem supermercado, tem barzinho, tem, gente, tudo praticamente de entretenimento, assim, de restaurante, estabelecimento, estão no Centro Cívico. Tem alguns museus bem legais de conhecer, tem a pracinha, então reserva aí pelo menos um dia, gente, para ficar passeando pelo Centro Cívico, que é realmente muito bonito, tanto no inverno quanto no verão, tá? É um passeio que dá para fazer nas duas épocas. No verão, o único ponto de atenção é que não é tudo que está aberto, tá? Algumas coisas aí fecham, então só pesquisa antes o que tá aberto, o que não tá, mas tem coisa funcionando, tem restaurante, tem cervejaria, tem loja, isso aí pode ficar tranquilo que o ano inteiro funciona lá em Bariloche. E aí nesse centrinho, gente, pelo mapinha você vai ver que Bariloche é banhada por um lago, que é o Lago Nahuelwapi. É um lago lindo, é gigantesco, e no verão ele fica ainda mais bonito. A cor dele, gente, fica bem azul. É um azul diferente do que a gente está acostumado, porque ele tem origem glacial. Então é um azul bem bonito, bem intenso. E no verão, que não é tão verão, tá? A gente fala verão, mas o verão em Bariloche às vezes chega a 30 graus, mas é difícil, é raro. Então à noite, tardezinha, esfria, leva sempre uma blusa com você. Fica preparado que não é quente, mas dá para explorar melhor o lago. O lago ali você vai caminhando, a orla dele é linda, tem praias por ali, pesquisa uma ou outra, é muito legal de ir. As praias são de pedras, tá? Não são areias igual as praias paradisíacas que a gente está acostumado aí nos lugares do mundo, mas são lugares bem bonitos. Tem muita gente que entra no lago, a maioria das vezes está gelado, é meio difícil, mas tem muita gente que encara e acaba entrando, principalmente nos meses de mais verão, que são dezembro, janeiro, fevereiro. Outras pessoas relatam que mesmo assim é gelado, então dá uma olhadinha, mas explora bem o lago, gente. Essa região fica linda, porque no inverno ela fica toda coberta de neve, o lago congelado. No verão, as árvores são aquelas árvores bem verde de filme mesmo, contraste com o lago, com as montanhas. É um cenário bem bonito e dá para você explorar fazendo caminhada, andando. Dá para você fazer um passeio de barco pelo lago. A gente recomenda demais, gente, o passeio de barco lá, vale a pena. É um passeio rapidinho, você pode ir até a Ilha Vitória também, que tá lá perto. Então explora essa parte da natureza do lago, que ele é muito bonito e fica pertinho do centro. Tem várias praias, tá, gente? As pessoas falam, ah, recomenda alguma, dá uma pesquisada. A gente gostou muito da Praia Serena, acho que para quem tá com crianças também é uma pegada bem legal, porque o mar é bem tranquilo, mar, né, lago, o lago é que é tão grande que a gente se confunde.
E essa região, gente, do Centrinho, a gente, no vídeo que a gente fez de onde ficar em Bariloche, depois assiste, que a gente explica certinho qual a melhor região, a gente recomenda esse centro, mas como ele tá próximo ali do lago, essa avenida, você vê que tem uma avenida gigantesca que vai beirando o lago, tem vários hotéis bacanas lá, e no verão eles ficam mais baratos, tem hotéis bem tops e bem bonitos, com vista pro lago, então pode ser uma opção. Os do centro são um pouquinho mais antigos, o preço é mais barato, tá bem localizado, mas se você tá de carro, se você tá com uma disponibilidade maior, é uma opção bem bacana, são aqueles cenários de hotéis lindos, que você sai, tem o lago, tem a montanha, dá uma explorada. Eu vou deixar o link aqui embaixo, ó, dá uma olhadinha ao mapa personalizado que a gente fez no maior buscador de hotéis do mundo, que com certeza vocês conhecem. Já tá com o mapinha do centro selecionado, com os melhores hotéis, com todos os filtros que a gente usa, mas se você for indo pro lado, é legal esse site aqui, pelo mapinha você vai ver nos hotéis. Vai indo pro lado, você vai ver que tem vários hotéis disponíveis ali. Dá uma olhadinha, é uma opção bacana quem quer ficar num hotel mais legal, tá indo em lua de mel, uma coisa mais romântica ou com família, é uma outra opção para você ficar mais próximo aí desses passeios no lago. Outro passeio legal é você fazer trilhas. As trilhas são bem bacanas, tem muita opção de trilha, tem as mais avançadas, tem as mais básicas, mas, por exemplo, no lago, nesse lago de Nahoapi, você consegue fazer algumas trilhas, tá? Tem que se registrar, só checa direitinho, você pode ir por conta própria, é super bem sinalizado, explicado no site, mas você tem que fazer o registro, então depois só pesquisa a fundo, mas tem várias trilhas legais que você faz, você vai chegando lá em cima, no mirante, dá uma olhadinha que é bem bonito. E tem duas opções, tá, gente? Esses passeios todos, vocês vão ver que é muito mais natureza, explorar os lugares. Você tem duas formas de fazer, tá? Ou você aluga um carro, que é uma opção muito bacana. No inverno, no alto inverno, eu acho complicado no mês de julho e agosto, por causa de neve, as estradas, é um pouquinho, você tem que ter mais atenção. No verão, gente, o aluguel de carro funciona super bem, as estradas são lindas, essas viagens pelo lago é coisa de filme mesmo, e o preço é muito bom, acaba ficando às vezes mais barato do que se você ficar pagando uma agência de viagem, pegando táxi. Então, vê direitinho, para quem viaja no verão, o carro é muito bom lá em Bariloche, tá? Mais uma dica, se você quiser economizar no aluguel, não vai direto nas locadoras, tá, gente? Eu vou deixar aqui embaixo na descrição e no primeiro comentário um site que é um comparador de aluguel de carros. Ele é muito bom, ele compara o preço em todas as locadoras lá de Bariloche e te mostra os melhores preços. Em 5 segundos você tem lá todos os carros disponíveis e é mais barato do que nas próprias locadoras. Então, usa o comparador, ele é realmente mais barato, você vai economizar bastante, e dá uma olhada, compara, porque você vai ver que o preço é bom, não é difícil, tá, gente? Todos esses pontos turísticos têm estacionamento, tem sinalização, as estradas são boas. Então, pro verão, eu acho que o aluguel de carro em Bariloche é uma ótima opção. Uma outra opção para quem não quer alugar um carro é você utilizar uma agência de passeios e ir contratando os passeios aí com agências. Tem várias agências lá em Bariloche, né, que ficam com a sede lá. Uma dica, o que eu gosto de fazer, que sempre sai mais barato, que eu acho mais bacana e é um lugar que eu já confio, gente, é comprar antes, tá? Eu sempre compro antes já num site que é um dos maiores do mundo, eu gosto muito, eu vou deixar o site aqui embaixo também, quem quiser abre, dá uma olhadinha no preço, compara, eu gosto muito deles, até hoje deu tudo certo e tem todos os passeios e excursões de Bariloche. E o bacana, já tem guia português em quase todos eles, tem guia inglês, espanhol, português, você faz o pagamento em reais, na sua moeda você não paga os 6% de OF lá, no final sai bem mais barato e é uma empresa de confiança. Dá uma olhadinha, vai comparando os passeios, você vê que tem muita opção. E aí, esses passeios te pegam no hotel e te levam até o lugar, te mostram tudo e te retornam ao hotel. Então, é uma opção bem bacana para fazer esses passeios aí mais avançados e aventureiros. E agora vamos falar dos cerros. Os cerros são as principais atrações de Bariloche. Tem três que são os mais procurados, gente. Tem o Cerro Catedral. O Catedral é o mais famoso no inverno, porque é lá que é a maior pista e o centro de esqui do hemisfério sul. É gigantesco, todo mundo vai para lá esquiar. Aí todo mundo pergunta, e no verão, abre? Abre, você consegue comprar o ingresso, é mais barato, tá? No inverno chega a ser 800 pesos, no verão é uns 300, 350 pesos para você subir. Então você vai pegar, tem quatro formas de subir lá, você escolhe. A maioria é teleférico, bondinho, você vai subindo.
até o topo, não vai ter aquela neve toda, os esquis, as aulas de esqui, lógico que não, porque não tá nevando, mas você vai poder desfrutar lá do cenário, gente, que é lindo. Geralmente os topos você tem que escolher, tá? Porque tem bastante, o Cerro Catedral é grande, eles têm um restaurante bacana, um mirante bacana, você consegue ver toda a cidade de Bariloche. É um passeio muito legal que eu acho que vale a pena, tá? Um outro lugar bem legal para você fazer de passeio no verão em Bariloche é o Cerro Otto. O Cerro Otto tá muito mais próximo do centro, ele não tem toda essa estrutura de esqui, mas ele é muito famoso pelo esqui bunda, o pessoal que não quer fazer as aulas de esqui, que quer só brincar, sabe, ir escorregando, sentado, para criança também, acaba procurando geralmente o Cerro Otto. Ele é bem bacana porque ele tá mais perto ali do centro e ele tem uma confeitaria giratória lá em cima, muito legal, é um restaurante, como se fosse uma padaria, um restaurantezão, que fica lá no topo, você sobe de teleférico, a vista é linda, é um passeio bonito, no verão é bem legal lá a região, e aí lá você come num restaurante que gira 360 graus, é devagar, tá gente, não fica achando que você vai comer lá girando, ficando tonto, ele gira muito lentamente, mas é muito bacana que você consegue ver ali todo o lago, as montanhas, todo o cenário de Bariloche, é um passeio que eu acho bem legal de incluir aí no verão. Um outro ponto legal, gente, que são dois em um, tá? Tem o Cerro Campanário, que é o terceiro cerro aí de Bariloche, que são um dos mais famosos, junto com o Catedral e com o Otto, mas esse Cerro de Campanário ele é muito legal porque você consegue ir caminhando até o topo, tá? Um pouquinho diferente. Então, no verão, você consegue caminhar, demora um pouquinho, mas você vai subindo até o topo, então é uma aventura bacana. E você pode incluir ele já num outro passeio que é muito procurado lá, que chama Circuito Chico. O Circuito Chico é um dos passeios mais famosos de Bariloche. Você passa por vários pontos turísticos muito bonitos, muito legais. Dá para fazer de carro, dá para fazer com agência, então pesquisa bastante, mas o Circuito Chico eu acho que vale a pena também, tanto no verão quanto no inverno. Ai, gente, qualquer dúvida que vocês tiverem, manda pra gente que a gente gosta de tentar ajudar de verdade. Me manda até mais fácil lá no @pailorenzi no Insta, me adiciona lá, manda um direct que eu tento responder mesmo. Às vezes demora uns diazinhos porque tem muita mensagem, mas eu gosto de ajudar de verdade. Pode mandar lá e aproveita pra seguir a gente, que a gente tá sempre viajando pelo mundo, dando essas dicas de viagem de uma forma bem bacana e mostrando a nossa rotina com as pequenas que são um barato. E agora estamos morando em Orlando, nos Estados Unidos. Tem até o nosso novo canal, Família Lorenzi, quem puder dar uma força, se inscreve lá, a gente tá mostrando a rotina aqui, o dia a dia, as diferenças com o Brasil, os parques da Disney que são aqui do lado, a gente vai direto, então dá uma olhadinha lá que tá bem legal, vocês vão gostar. Um outro passeio sensacional para fazer no verão, acho que é um dos mais bonitos, gente, a Rota dos Sete Lagos. Ela é muito famosa lá em Bariloche. Nesse site aqui que vende os passeios, ela tá com o nome de Excursão para San Martín de los Andes. Porque o que é essa rota, gente? É uma rota que passa por sete lagos lindos, tudo bem sinalizado, tem os mirantes, você consegue ir de carro, tá? Parando em cada um deles, a viagem é linda, mas são 400 km e de volta, tá? 200, depois 200, então é um pouquinho puxado, vê direitinho se você tem, né, a disponibilidade, aí a condição de fazer, você pode ir ou de carro ou com a empresa, com essa agência também, esse site vende, aí vê o que você encaixa melhor aí no seu roteiro, ou você pode, se você achar muito longo, você tá com o carro e quer fazer, mas não quer ir até o fim, você pode fazer até o meio do caminho, visitar só dois, três lagos, não precisa fazer o circuito todo, mas é muito bacana porque ele passa por lagos incríveis, as fotos, gente, ficam sensacionais, a vista é uma coisa muito bacana, você consegue ir parando aí no meio das cidades. E um outro passeio que eu achei muito bacana, gente, que tá aqui embaixo nesse site que a gente acabou fazendo por eles, que é, tá aí como nome de Tour Privado Completo de Bariloche. O preço, ele tá um pouco alto, mas é porque é pro grupo, tá, de quatro pessoas. Então você divide, né, entre as pessoas, esse é o preço para um carro privativo. Ele vai um guia, gente, ele vai te guiando por tudo, ele faz o tour que você quiser, ele monta com você lá em Bariloche. São quase 10 horas, é o dia inteiro com ele, você pode fazer o Circuito Chico, você tem a vista panorâmica do Cerro Campanário, você passa pelo Lago Gutierrez, tem o topo do Cerro Catedral, você pode passar pelo teleférico também do Cerro Campanário, tem as cachoeiras, tem lago, tem a colônia suíça, tem várias coisas legais, tem vários passeios aí que você pode fazer. É legal para quem tem um dia de viagem, você consegue otimizar e conhecer aí os principais pontos turísticos de Bariloche num dia só. E tem a colônia suíça também, que eu falei desse passeio, que quem não for fazer esse passeio e quiser incluir, é um passeio legal também, que é um lugar bem histórico, bem cultural deles, você conhece, é uma
colônia que foi colonizada pela Suíça. Ele tem um resquício aí de história muito bacana. É um lugar mais simples, mas tem lá a produção de comida deles, o lugar, como eles vivem. É um passeio cultural também bem bacana de se fazer. E aqui embaixo, gente, eu vou deixar os links, tá? Todos os sites que a gente usa e fomos descobrindo ao longo dos anos que são os lugares mais baratos e os melhores para fazer as reservas, tá? Esse site que vende todos os passeios e tours e o transfer também, ele vende o transfer do aeroporto pro hotel e do hotel para o aeroporto, que é mais barato que táxi, mais seguro. O chip para você usar seu celular lá na Argentina tranquilamente. O comparador de seguro viagem, que é importantíssimo para Bariloche. Ele compara o preço, gente, em todas as seguradoras, encontra os seguros viagens internacionais mais baratos de todos. A última vez, para 5 dias, um seguro top saiu R$70, é baratinho e te cobre de todos os imprevistos que você pode ter, então é importantíssimo. Os hotéis que a gente ficou, vou deixar aqui embaixo também os dois hotéis que a gente ficou, que tinham um custo-benefício muito bom. Enfim, estão todos os links aqui embaixo para você organizar a sua viagem da melhor forma e da forma mais barata possível sempre. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo, e não deixa de assistir os outros vídeos que estão muito bons. Eu vou deixar em destaque o de como viajar muito barato a Bariloche, que é um vídeo completíssimo que a gente montou ensinando como planejar toda a viagem a Bariloche, economizando o máximo possível em tudo. Eu vou deixar ele aqui em cima, junto com a playlist que tem todos os outros vídeos da Argentina para você assistir. Muito obrigado, galera, e uma boa viagem!